Bom, galera, a gente continua aqui com o Must, trazendo para vocês um momento bacana, que é o encontro das grandes estrelas, dos artistas nesta cidade do Rio de Janeiro. Tem que vir pro Barra Grill, que aqui você, olha, quantos artistas eu já tive batendo um papo aqui nessa casa belíssima, onde você pode comer uma carne especial da melhor qualidade. Mas eu tô aqui com o Bento Nunes, meu amigo, companheiro, que esteve conosco também com a Gabi Lima. Como foi participar do DVD da Gabi? Nós já tivemos batendo um papo, tá no ar, tá aí no nosso aplicativo, tá no nosso canal do YouTube, mas eu queria que você falasse mais uma vez como foi lá no Cumbuco, no Ceará, e participar desse DVD. Para mim foi um presente, uma honra muito grande, Gabi. Gabi Lima, além de ser amiga, sei que os amigos sempre exageram. Olha ali, mostra a Gabi ali, ó. Ela ali linda. Mastigando, ó. Comendo uma carninha lá, no Barra Grill, é. Os amigos sempre exageram, mas a Gabi Lima, além de ser amiga, é um talento maravilhoso para a nossa música sertaneja, vindo do Rio de Janeiro. Então, para mim foi uma honra, uma satisfação gravar uma música linda, a música do meu querido Raul Soeiro, do Stênio Muniz. E assim, acho que vocês vão gostar muito. Eu também estou na expectativa de ver essa música rodando por aí, viu? Bom demais. Agora vem cá, e você já participou de grandes trabalhos. A gente, Marília Mendonça, você teve uma participação, um trabalho incrível. Ela participou do seu trabalho. Fala um pouquinho como é que tem sido dar continuidade a esse projeto incrível da sua carreira. A Marília se tornou uma irmã, uma pessoa que me ajudou muito e me ajuda na minha carreira, assim, no sentido de sempre teve as portas abertas para os eventos que ela faz, principalmente no Rio de Janeiro e Goiânia, onde eu fico nesse eixo Rio-Goiânia. E eu tive o prazer de tê-la participando de uma música no meu DVD. Essa música vai ser lançada depois, uma música chamada Seminovo. Eu tive também a participação do Felipe Araújo. Tudo isso sob a direção geral do nosso querido amigo Rafael Vanucci, né? Vem cá, quem quiser levar Bento Nunes faz como? Rede social, telefone de contato? Faz o seguinte, hoje o mais fácil do mundo é entrar no site ou na rede social, que você vai ter todos os telefones, e-mail, endereço, tudo lá certinho. Instagram, @ Bento Nunes Cantor. Adiciona lá que vai ter vários vídeos exclusivos, além do endereço, telefone, já o link direto para falar com o escritório. Ou então entra no site www.bentonunes.com.br. Com vocês, Bento Nunes! E eu te mandei cartas e mandei flor. Fiquei feliz quando você me chamou de amor. E apesar de toda essa confusão, só existe um espaço e é seu no meu coração. E é de dar inveja um amor assim. Você me deu uma chance, confiou em mim. E o que eu posso fazer é sempre te mostrar que pro resto da vida eu desejo te amar. Não liga pra conversas nem desentendimento. Olha pra mim que eu te mostro meu sentimento. Sem você do meu lado, meu mundo parou. Com você por perto, é só amor. É de dar inveja um amor assim. Você me deu uma chance, confiou em mim. O que eu posso fazer é sobre te mostrar. Sem você do meu lado, meu mundo parou. Mas com você por perto é só amor.